Me ajude. Seja meus olhos. Quê? Espíritos malignos afligem esta terra. Bem melhor. Posso usar isso para amenizar a maldição de Hunter. Olhos meus.
para isso. Não vamos nos descuidar. Vai virar cinzas. Vem comigo, companheiros. Não vai aguentar muito tempo.
O sangue fala mais alto! Estará vendo alguma coisa. Tem um abrigo não muito longe daqui. O que será que significam estes absurdos? Poema ou enigma? Está no caminho certo. Os anões escondem suas trilhas em plena vista. Isso aponta a direção de um abrigo dos anões. Isso aponta a direção de um abrigo dos anões. Uma marca dos anões. Devem estar escondidos por perto.
Susan. Este caminho vai me levar até Elsan. Uma runa anã. Devo estar no caminho certo. Tem um abrigo não muito longe daqui. Seja depois disso tudo. Esses anões. Detesto admitir isto, mas preciso deles. Seja gentil, Ravi. Humilde. Este caminho vai me levar até os anões. Seja gentil, Ravi. Humilde e paciente. Que a sorte brilhe pra você como brilhou pra mim. Você está muito alegre, tendo em vista o sofrimento do seu povo. É uma tragédia, sem dúvida. Mas a vida é a busca por esse brilho de ouro. Aqui eu estou mais feliz do que nunca.
Mais alguma coisa? Até mais. Trabalho nunca acaba. Alguém de fora. Diga-me, viajante. Viu pilhas de corpos de anões? Muspelitas pilhando a região? Vilarejos destruídos? Bom, ouvi. Como eu imaginava, esta invasão não passa de uma ficção criada por nossos senhores abastados para aumentarem a própria fortuna. Bom, também posso brincar. Há muitas pedras preciosas desprotegidas enquanto nos escondemos debaixo da terra. Traga-as para mim e terá boas recompensas. Tome mais pedras preciosas para sua coleção. Viu? Como pode haver invasão com tantas pedras preciosas dando sopa? Tome
mais pedras preciosas para sua coleção. Você é muito útil para alguém de fora. Você não acredita que houve uma invasão? Controle, jovem Aesir. É tudo por controle. Ou você é pastor, ou é ovelha. Mas você poderia sair e ver com os próprios olhos. Não preciso. Já está claro como o dia. Não me diga que também caiu no golpe. Os muspelitas que eu matei não eram mentira. E já vi incontáveis anões mortos. Ah, não! Você está com eles, né? Poupe-me de suas mentiras, língua de serpente. Não se pode negar a verdade. Vou ver o que consigo encontrar para você. Olha, é Rami. É, um colírio para os olhos. Ah! Vai embora! Olá, Rabi. Por acaso veio pegar uns contratos de Hereda? Volte sempre. Por favor. Por que está aqui? Aí vem outro. Não se preocupa. Dessa vez eu vou tomar cuidado. Sim, não precisa me lembrar. Ah, foi só um pouco de sangue. Com quem está falando? Ele está nos ouvindo. Eu não estou falando com ninguém, senhor. Sente-se e deixe eu pegar minhas agulhas. Encontrou um novo... O que você tem para mim hoje?
mais alguma coisa? Acho melhor eu tentar outro lugar. Ai, Aizir! Minha nossa! Não te seguiram, não é? Alguns dos meus atos me seguem. Meus inimigos não. Bom, se tem certeza, não há muitos que conhecem este lugar, mesmo os outros anões, e queremos que continue assim. Mais alguma coisa? Desembucha! Já chega disso. Apareça sem medo de
Alguém te seguiu? Alguém vai te embora, seguiu. Por favor. Não daria isso nem para um porco. Olha ali! Quem está aí? Sou Ravi, senhor de Asgard. Você está bem longe de casa. Ou os Aesir resolveram nos invadir também, algoz de Ivaldi? Ivaldi me deve a liberdade dele. Onde ele está? Quero falar com ele. Fique à vontade. Sabe como chegar em Helheim? Ele morreu. Como? Como? Precisa de dois olhos para ver os Muspelitas por todo lado? Isso foi desnecessário. Venha comigo. Sou Gunborg, líder deste abrigo. Do que restou dele, agora que Ivaldi se foi. Ele estava tentando falar com os outros abrigos. Teve uma emboscada. Soldados do Glod. E... outra coisa. Uma coisa terrível. Uma criatura de fogo e fúria. Ela devorou Ivaldi inteiro. Criada nas masmorras do Surt, sem dúvida. Talvez Loki tenha ajudado antes que eu o prendesse. Você e seus prisioneiros. Enfim, Uldar sucumbiu logo após Ivaldi. As minas e os mineiros. Glod comanda os sobreviventes. Eu deveria conhecer esse nome? Glod é o bastardo do Surt. Metade Muspelita, metade Jotun. É terrível. Capaz de partir um anão ao meio. Seu povo se vingará. Não. É o fim do povo de Uldar. Mas Glod não apenas massacrou seu povo. Ele precisa dos mineiros. Pra quê? Os invasores estão sedentos pelos segredos enterrados. Relíquias antigas. São muito importantes para os Muspelitas. E como você sabe disso? Basta, Ravi. Já sofremos demais. Tenho que aguentar todas essas perguntas? Me ajude com o seu conhecimento e atacarei o Glod e todos os Muspelitas. Em Uldar, tinha alguém coletando informações para nós. O mineiro Frithjof. Ele não manda notícias há dias, o que não é do feitio dele. Deve estar morto. Devo tomar tudo o que os Muspelitas procuram. Onde viram Frithjof pela última vez? Talvez eu o ache. Tem uma casa em Uldar. Os Muspelitas mataram os donos dela há muito tempo. Trocávamos mensagens com ele lá. Essa casa... onde fica? É a casa mais alta do Distrito da Joalheira, perto do portão ao sul da cidade. É só procurar ouro nas ruas. Você vai entender. Frithjof pode ser a chave para ter as relíquias que Surt procura. Devo achá-lo. Faça como quiser, senhor de Asgard. Já tenho fardos demais para me preocupar com os seus. Por que está aí? Você não devia estar aqui.